Olá pessoal, muito boa noite a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a 30ª aula do nosso curso de Sistemas Digitais para Engenharia Mecatrônica, EM002. Hoje é o dia 29 de junho de 2022. Neste momento são precisamente 19 horas e 14 minutos. Nas aulas anteriores, nós vimos os contadores, os shift registers, registradores, e nós temos ainda que ver as memórias, mas como aqui nós estamos com turma dividida, então vamos fazer aqui um conteúdo fracionado. Na turma anterior, a aula das 5 e 5, nós vimos variações do ring counter. Agora aqui vamos ver alguns circuitos derivados daquele conversor de código. Então, vamos então aqui encerrar aqui a apresentação do início da aula. Vamos abrir aqui a câmera. Ok, vamos fechar aqui o clipe do início da aula. Pronto. Vamos abrir aqui a lousa virtual. Então aqui, vocês depois assistam a aula da turma anterior, a 5 e 5. Mas voltando lá para o começo do curso, lá na parte de funções aritméticas, vejamos aqui. Subtração, aqui vamos ver onde está aqui a subtração, a adição, aí está. Carry in, P1, P2, soma, carry out, soma. Então nós podemos construir esse circuito. Então eu tenho 3 bits de entrada e 2 bits de saída. Então nós podemos construir esse circuito aqui usando o conversor de código, que é uma matéria dada. Então podemos remover essa coluna aqui. Então eu tenho duas funções aqui. Tá difícil aqui, mas tudo bem. Vamos ver aqui em cima onde é que estava aqui a tabelinha do conversor. Conversor de código, vejamos. É um circuito puramente combinacional. Quantos slides? Vejamos. Cadê a tabela? Ok. Ah, deixa quieto, vai assim mesmo como está aqui. Então, vejamos aqui. Então, o carry. Out é. Podemos aqui fazer análise de zeros ou de uns. Vamos fazer aqui a análise de zeros. Depois a gente pode fazer análise de uns. Tem alguém aí ao vivo aí?
Dá um alô no chat se tiver alguém ouvindo aí, ao vivo. Então aqui eu vou inserir símbolo somatório de mintermos. Quais são aqui os mintermos? Vamos ver. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Agora o S. Vamos reduzir aqui para caber. Então o S é somatório de mintermos 1, 2, 4. 7. Ok. Então agora que a gente pode já construir o circuito canônico. Então vamos lá para o Circuit Maker. Vamos fechar aqui. Cadê? Cadê aqui? Vamos ver. Ok, esse daqui é o último exercício da aula passada, depois da turma das 5. Depois você pega lá, assiste o vídeo, pega lá a lousa virtual. Mas agora, vamos lá. Salvei isso aqui. Vou apagar tudo aqui no aceita. Aqui. Vamos salvar com outro nome. Save as. Ah, ele não aceita aqui. Tem que ter alguma coisa aqui, senão ele não aceita salvar. Vamos colocar aqui aritmético. Ok. Então, acho que eu posso pegar aqui o decoder aqui. Cadê o decoder? Decoder. Eu perdi vários circuitos aqui. Mas ok, esse aqui já vai servir. Vamos dar um zoom aqui. Ctrl C. Então agora aqui. É colocar aqui as portas OR. Vamos tirar isso aqui. Vamos já colocar aqui as funções. Deixa eu pegar aqui na apostila. É uma OR de quatro entradas. Como eu sei que vai usar todas as entradas, então eu nem vou fazer aqui o barramento do elemento neutro. Vamos colocar aqui o nome. Aqui é o carry. Out.
Aqui é o S. Aqui tem que tirar essas bolinhas aqui, podem dar problema. Vejamos então aqui que o layout é o 3, 5, 6 e 7. A soma aqui é o 1, 2, 4. 7. Aqui podemos colocar um display. Vamos salvar. Vamos rodar. Então, aqui é a soma dos três, né? Aqui, vamos chamar aqui de P1. Aqui é o P2. E aqui é o carry in. Vamos lá, então vamos ver como é que vai ficar aqui. 0 mais 0 mais 0, 0. 0 mais 0 mais 1, 1. 0. Ué. Isso, 0 mais 1 mais 0, 1. 0 mais 1 mais 1, 2. 1 mais 0 mais 0, 1. 1 mais 0 mais 1, 2. 1 mais 1 mais 2. 1 mais 1 mais 0, 2. 1 mais 1 mais 1, 3. Ok, perfeito. Agora aqui nós podemos fazer aqui o somador de 2 bits, porque esse aqui é o somador de 1 bit só, né? É o full adder de 1 bit. Então, como é que seria aqui? Vamos ver aqui. Como é que a gente vai fazer? Vamos colocar num lugar melhor aqui, tá muito embaixo aqui. Não deu, não cabe aqui, então vou ter que salvar esse aqui e vou agora salvar com outro nome. Ok. Então, isso daqui, podemos tirar essa legenda daqui, não vai precisar. Podemos tirar isso aqui, também não vai precisar. Agora, vamos lá, então esse daqui é o bit 0, somador de 2 bits.
21. Ok. Agora nós temos as palavras aqui. Como é que vai ficar aqui? Vamos subir aqui. Aquela palavra aqui, parcela, é de 2 bits. Então, como é que vai ser isso aqui? Então, aqui é o P21, é o bit 1. Um bit 1, e aqui é o bit 0. Agora temos que mover isso aqui tudo daqui. Opa, não aceita aqui. Vejamos. Então aqui é a parcela 2. E aqui a parcela 1. São palavras de 2 bits. Então, o bit 1 vem aqui e o bit 0 vem aqui. Agora aqui a parcela 1, o bit 1 vem aqui e o bit 0 vem aqui. Ok. Agora podemos colocar aqui um display. Então aqui eu tenho a parcela 1. O P1, parcela 1, vem aqui. Opa, mas espera aí, que coloquei no lugar errado. Aqui ficou meio apertado. Devia ter feito mais erguido aqui, né? Esse aqui é a parcela 2. Agora o carry-in do bit 0 vai estar sempre em zero. Não tem nada aqui. Agora,
Vejamos. Agora o carry in aqui. Aqui eu coloquei o nome errado. Carry out aqui. Carry out aqui, esse daqui, vem para o carry in desse aqui. Vamos retirar aqui. Será que vai funcionar? Mas agora aqui também tem que acertar o display aqui. Esse daqui é o Sun, Sol. Sumarize é a suma. E aqui. Pego para cá. Vamos apertar aqui um pouco para não ficar muito, muito profundo ali, senão vai atrapalhar na visualização do circuito. Agora, esse daqui é o meu overflow. Ele entra ali como sendo o terceiro bit aqui. Vejamos então como é que vai funcionar isso aqui. Vamos zerar aqui tudo. E vamos rodar. Vamos lá. 0 mais 0, 0. 0 mais 1, 1. 0 mais 2, 2. 0 mais 3, 3. 1 mais 0, 1. 1 mais 1, 2. 1 mais 2, 3. 1 mais 3, 4. 2 mais 0, 2. 2 mais 1, 3. 2 mais 2, 4. 2 mais 3, 5. Agora. 3 mais 0, 3. 3 mais 1, 4. 3 mais 2, 5. 3 mais 3, 6. Beleza. Então é assim que a gente faz aqui, o somador. Agora a gente pode fazer. A gente fez o que o canônico, né, poderia ser minimizado. Aqui a gente pode também simplificar isso aqui. Save as. Três. Porque como esse daqui, ó, é um half adder, não tem o carry in, então a gente pode simplificar aqui, ó. Porque olha só. Aqui, ó, eu tenho isso aqui que é zero sempre. Esse zero aqui, ele vai entrar aqui, aqui, aqui e aqui. Então o zero manda na AND. E a AND não manda na OR. Então, ó, ele vai anular todas essas ANDs aqui. Então, como zero é o elemento neutro aqui da OR, então vai anular essa daqui, aqui, aqui e aqui. Então também, ó, essas entradas aqui vão aqui também serão anuladas. E aqui. Então eu posso apagar isso aqui.
E aqui, como eu inverti aqui, então aqui vem o 1. O 1 não manda nada aqui na end. Então é como se fosse aqui. É o elemento neutro, né? Então desaparece. Então o que que vai sair aqui? Vamos poder até dar um snip aqui. Aqui eu posso colocar a end de duas entradas. Vou dar um zoom aqui. Então, agora aqui, isso aqui cai fora. Vamos usar aqui um full custom. E aqui é uma OR de duas entradas. Ok. Vamos ver se vai dar certo aqui. O chato aqui, né, que tem 16 combinações, né? Vamos ver aqui. Olha lá, 0, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5, aqui é o 3, 3, 4, 5 e 6, perfeito. Então dá para simplificar aí. Então aí você pode, e aqui esse dado aqui, full adders aqui. E vai dar para pôr mais bits aí. Beleza. Então agora vamos ver aqui o subtrator. Como é que ficaria aqui? Vejamos aqui. Ah, também esse daqui, ó. Se eu quiser, posso remover esse daqui. Não é usado. Esse aqui também, se eu quiser, posso remover. Mas eu vou deixar para ficar didático. Aqui esse nome está errado, aqui não é AB, aqui, mas tudo bem, deixa eu só para comparar com o decoder. Agora vamos pegar aqui, ó, o aritmético 1. Porque eu quero fazer agora o subtrator. Então dá para usar essa mesma estrutura aí. Deixa eu ver aqui. Vamos lá, vamos mudar aqui para o vamos ver aqui PowerPoint, gente, não conseguia lembrar desse nome PowerPoint, inacreditável. Então, eu vou colocar aqui a figura, porque tem a turma das 5 horas, né, que eles não acompanharam isso daqui.
Então vamos deixar o circuitinho aqui para eles poderem ver. Aí eu não fiz também o minimizado, né? Podia ter feito o minimizado. Vamos ver se der tempo a gente faz o minimizado. Aí eu vou aqui também colar aqui o de 2 bits. Aí está. Ficou meio torto ali, né, no display, mas vai assim mesmo. Agora não dá tempo. E deixa eu pegar aqui agora o terceiro ali, que foi o reduzido ali. A gente fez o half adder. Ok. Agora vamos aqui pro subtrator. Subtração binária. Vamos lá para cima buscar o conteúdo. Aqui está. Vamos remover isso aqui. Tô sem o meu monitor aqui. Agora sim, que dificuldade, gente. Ok, vamos comparar aqui com o de cima aqui. Então, o borrow, out, são os min-termos 1, 4, 5, 7. E o sub aqui é 1, 2, 4, 7. Então, essa é a programação que nós temos que fazer. Então, aqui é o sub. Vou colocar só esse mesmo aqui. Porque sub ali eu vou colocar com uma palavra inteira lá. Então, agora vamos lá para o Circuit Maker. Vamos lá então. Vejamos. Cadê aqui o Vamos começar com o básico, que é este.
Então vou apagar isso aqui. É só isso que vai mudar. É só essa programação aí. Deixa eu pegar aqui agora as fórmulas. Então vamos lá, vamos fazer a programação aqui. Então aqui é o borrow out. Quatro. 5 e 7. Aqui é 1, 2, 4, 7. Então aqui agora tem que mudar o nome aqui. Esse daqui é o subtraindo. E esse aqui é o minuendo. E aqui é o borrowing. Vamos salvar com outro nome aqui para não perder. Aqui lá. Aritmético 4. Vejamos agora o que vai aparecer aqui. Vamos lá, vamos ver. Esse número aqui não vai ter nenhum significado. Isso aqui não vai ter nenhum significado. Então, é melhor colocar o LEDzinho aqui. Vamos lá então. 0 menos 0, 0. Deixa eu ver aqui. Tem alguma coisa estranha aqui. Vamos lá. 1 menos 0, 1. Ah, e aqui também eu tenho que mudar aqui. Eu tenho que mudar isso aqui. Porque estamos com problemas aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui. Porque eu tenho que ter aqui o bit de sinal. Então, se ele acender, ele indica que é negativo. Só que a gente tem que saber interpretar, né? É complemento de 2, né? Então, ele. Isso daqui equivale a menos 2. Então, isso daqui é. Podemos até colocar assim, ó. É menos 2.
Vamos lá. Então, vamos lá. 0 menos 0, 0. 1 menos 0, 1. 1 menos 1, 0. Agora, vamos ver aqui. Agora é 0 menos 1. Então, 0 menos 1, olha só. Aqui eu tenho menos 2. Mais 1, menos 1. Perfeito. Agora, vamos ver aqui, ó. Menos 1, menos 0, menos 0. Então, tá bem. Menos 2, mais 1, menos 1. Menos 1, mais 1, menos 0. 0, ok. Agora, menos 1, mais 1, menos 1. Então, também. Menos 1 aqui, né? Que é menos 2, mais 1. Agora, aqui. Menos 1, mais 0, menos 1, menos 2. Então, menos 2 aqui. E 0 menos 2. Tem que saber interpretar isso aqui, né? Mas tá aí. Não tem ninguém acompanhando aí, né? Tem alguém me ouvindo aí? Deixa eu pegar meu remédio para a garganta. Agora também a gente pode construir aqui o circuito para 2 bits. Também podemos fazer. Então, vamos lá, vamos pegar aqui o esse aqui. Save as 5. Agora, o que que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que mudar a programação aqui, né? É só isso que eu tenho que mudar aqui. Essa programação aqui. Vamos lá pegar a programação lá do outro circuito. Ctrl C. Vamos ver aqui. Agora vamos dar um zoom aqui que é para a gente ter um pouco mais de acurácia. Já ouviu falar nessa palavra? Acurácia seria precisão, refinamento. Então, acurácia é precisão no sentido de refinamento. Em inglês é acurácia. Accuracy. Então aqui é o subtract, mas aqui nós temos que ver também aqui a questão lá do sinal, que é o bit mais significativo. Comprimento de 2. Então vamos pegar aqui o. Vamos pegar isso aqui. Então esse bit aqui vai para lá. Vamos renomear aqui as coisas. Esse daqui é o borrow. Borrow out. Então aqui é o minuendo. Bit 1, aqui é o minuendo bit 0. Estava errado ali, né, a numeração.
Minuendo bit zero. Aqui eu subtraindo bit 1. Tinha uns erros aqui que eu tenho que corrigir lá no anterior lá. Aqui eu subtraindo bit 0. Então esse daqui eu minuendo. Esse daqui é o subtraindo. Ok. Vou salvar. Vejamos então. Vamos ver o que que vai sair daqui. Tomara que funcione. Ah, mas aqui vamos zerar tudo aqui primeiro. 0 menos 0, 0. 1 menos 0, 1. 2 menos 0, 2. 3 menos 0, 0. 3, aliás. Vamos ver agora 1 aqui. Então, 0 menos 1. Ah, aqui. Aqui é o terceiro bit, né? Então, isso aqui é menos 4. Menos 4. Então, menos 4 mais 3, menos 1. Perfeito. 0 menos 1, menos 1. 1 menos 1, 0. 2 menos 1, 1. 3 menos 1, 2. 0 menos 2, menos 2. Aqui eu tenho menos 4. Menos 2, menos 2. Ok. Aí, opa, 0 menos 1, que é 4, menos 4 mais 3, menos 1, que é menos 4 mais 2, menos 2, e, mas eu estou fazendo a conta errada aqui, gente, 2 aqui, né, ok, 2 menos 1, menos 1, ok. Ué. Dois menos zero, dois. Dois menos um, um. Dois menos dois, zero. Dois menos três. Dois menos três. Menos um. Menos quatro mais três, menos um. Ok. Só que aqui eu fiz na outra ordem aqui, né? Era assim, né? Ok. Então aqui menos 2, menos 4, mais 2, menos 2. Menos 1. 0 e 1. Agora aqui, 3 aqui. 0 menos 3 é menos 3, né? Então menos 4 mais 1, menos 3. Perfeito. 1 menos 3, menos 2. Menos 4 mais 2, menos 2. Ok, perfeito. 2 menos 3 é menos 1, né? Então, menos 4 mais 3, menos 1, ok? 3 menos 3, 0. Pronto. Veja que você tem que saber daquela teoria lá, né? De números. Números binários, né? Tem que saber lá como é que funciona lá o comprimento de 2. Ok? Agora aqui também a gente pode dar aquela minimizada aqui, né? Reduzida aqui. Save as 5, 6. Vamos ver aqui. Como é que a gente pode reduzir aqui? Então, isso daqui é zero. Tudo isso daqui é zero. A parte de baixo aqui. Vamos lá então.
Agora aqui posso eliminar isso daqui. Vim direto aqui. E aqui pode ser o de duas entradas. Ok. Vamos ver aqui. Eu não vou testar todos, não. Ok. Beleza. São 16 combinações, demora, né? Depois você pode aí na sua casa fazer o teste aí. Tá aí. Ok. Agora, a gente pode até fazer aí umas brincadeiras aí. Com esses números aí. Porque vejamos aqui, mas vamos antes fazer o minimizado, senão o circuito vai ficar muito grande aqui. Como é que a gente faz aqui o circuito minimizado? Tem alguém me ouvindo aí? Acho que estamos meio sem ninguém hoje aqui, hein? Por que está cortando o reloginho ali, hein? Deixa eu só ver uma coisa aqui. Tá cortando bastante ali o reloginho, hein? Eu não consigo pegar ele aqui. Deixa eu ver aqui. O que eu tô fazendo aqui? Peraí. Será que são os filtros? Não. É, não tem jeito não. Ele não aceita. É, infelizmente, vai ficar cortado assim mesmo. O objeto aqui veio com um defeito aí. É, vamos lá então. Vamos fechar aqui. Vamos tirar aqui a. Cadê? Vou abrir aqui o PowerPoint. Ok. Agora, cadê aqui, gente? Ah, tinha erro aqui ainda. É, eu tinha erro aqui que eu tenho que corrigir. Ah, não, é 21 2010. Não, tá nada errado, não. Tá certo ali. Joia. Mas aqui sim, vamos lá. Eu tenho que colar aqui porque a turma das 5 não viu essa explicação, né? Então eles têm que acessar aqui o. A lousa virtual, né? Para garantir que ninguém vai perder conteúdo. Deixa eu ver aqui. Ok. Agora eu vou pegar aqui o outro. Ok. Opa. Ah, mas aqui eu esqueci de cortar ali, ó.
Nossa, que cabeça, esqueci de cortar aqui o. Então, eu nem vou colocar essa aqui que é para não esquecer. Esqueci de tirar ali o terra, ali, o chuveirinho ali. Ok, mas aqui na adição, vamos aqui minimizar isso aqui. Vamos ver aqui. Vamos colocar aqui no mapa de Carnot. São só dois mapas. Vamos zerar tudo aqui que dá para dar um reset aqui na tabela. Vamos ver, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. E aqui é o 1, 2, 4, 6, 7. Nem vou colocar a bolinha aqui que não vai precisar. Ah, sim, mas vai porque depende se eu fizer a análise de zeros ou de uns aqui, né? Vamos fazer a análise de uns aqui para não ter que usar o Pac-Man ali, que ele dificulta ali pra gente. Então, isso daqui é são quatro parcelas aqui. Então, aqui, como é que é? Então, é a parcela 1, parcela 2. E o carry. Então vamos ver aqui. É o carry mais vezes. Vamos ver aqui. Vamos pegar esse daqui de cima aqui. Só que um pouquinho embaixo. É o P2 vezes P1. Aqui é o carry vezes P1
mais carry vezes P2. Tem que ser simétrico, né? Aqui. Aqui vou até formatar isso aqui. Agora aqui. Olha só. Isso daqui, ó, é o inverso disso daqui. Agora, isso daqui é o P1 ou exclusivo P2. Deixa eu pegar isso aqui. Isso daqui é P1 ou exclusivo P2. Só que isso daqui agora tá repetido aqui, né? Acho que é só olhar aqui. Aqui é o. Ah, não, tá invertido. Isso aqui é o exclusivo. Esse daqui, ó, é o exclusivo aqui, dessas duas funções aqui. Agora, isso daqui é o inverso. Significa que isso daqui, ó, tá agindo como um inversor, como um not. Então, é o exclusivo com o carry in também. O exclusivo. Um carry aqui. Então pronto, isso aqui nós podemos levar lá para o circuit maker. Então vamos lá. Vejamos. Ah, aqui, vamos já corrigir aquele erro lá. Aqui, vamos corrigir antes que eu me esqueça. Então, aqui agora o que sobrou aqui é tudo 1. Então, se 1 aqui é o elemento neutro, vai desaparecer. Ok. Isso aqui também a gente pode levar para cima. Joia, vamos salvar. Ok. Vamos pegar aqui agora. Vamos salvar com outro nome.
agora aqui eu posso apagar tudo isso aqui. Aqui é o exclusivo. Não tem o símbolo aqui nem, então tem que improvisar. Então, o carry out aqui. Tenho três ends. E não tem aqui nenhuma função complementada, né? Então, se não tem nenhuma função complementado, eu posso eliminar aqui esses barramentos aqui. Vejamos aqui. Aqui também está muito longe, eu só posso aproximar. P2 vezes P1, carry vezes P1, carry vezes P2. Agora aqui, a soma aqui são duas chores.
Vejamos então como ele vai se comportar. Zero mais zero mais zero, zero. Zero mais zero mais um, um. Zero mais um mais zero, um. Zero mais um mais um, dois. Um mais zero mais zero, um. Um mais zero mais um, dois. Um mais um mais zero, dois. Um mais um mais um, três. Perfeito. Agora aqui a gente pode fazer agora, como agora fica o T menor, dá para agrupar bastantes esses aqui. Então a gente pode fazer aqui um de 4 bits. Vamos ver aqui, vamos dar um zoom para fora. Salvar com outro nome. Mas antes que eu me esqueça, deixa eu corrigir ali que tinha um erro aqui também. Tinha um erro aqui. Aqui é o carry out. Eu já vou também aqui copiar aqui e mandar lá para usar virtual porque estava errado. Agora sim já foi corrigido. Vamos ver aqui se esse aqui também estava com aquele erro lá. Aqui estava certo. Só que aqui veio esse erro aqui, né? Tava torto ali. Vamos ver aqui se não tinha nenhum erro aqui, não. É tudo correto. Mandar para lá já para corrigir aqui. Ok. Vamos ver aqui agora o terceiro. Estava tudo corrigido. Sim. Está tudo corrigido aqui, só aqui que estava errado. Vamos dar uma ajeitada aqui. E não aceita, hein? Ok, agora eu vou pegar esse circuito aqui. Cadê? Esse aqui também eu vou levar para lá. Aqui já coloquei lá. Então, são 4 bits. Isso aqui também eu vou apagar. Isso aqui também eu vou apagar. Um, dois, quatro.
Vejamos aqui. Agora aqui eu vou colocar aquele Logic X-Key. Vai ficar mais fácil. Então, esse daqui é o P1. Aqui é o P2. Vou apagar aqui agora isso aqui. Ajeitar aqui. Opa. Opa. Tudo bem que não faria, não ia fazer muita diferença, né? Porque são três entradas ali, todas elas têm igual relevância, né? É tudo simétrico. Mas vamos manter a harmonia aqui com a nossa teoria aqui, para não bagunçar a cabeça do pessoal aí. Aqui também ficou errado. Vamos corrigir. O que aconteceu aqui? Para quem disse que não era possível fazer diagonal aqui, né, no Circuit Maker, mas é um defeito isso aí. Não funciona corretamente. Pronto. Vamos só conferir aqui. Opa, errei aqui. E os outros aqui estão corretos.
Não aceita, ele tem que dar zoom aqui para resolver isso. Agora, o carry out desse aqui, ó, vem pro carry in desse. Vamos ver aqui. Esse carry out aqui, carry in vale zero. Agora nem me lembro se eu acertei aqui a numeração. Vou pegar 9 aqui mesmo, porque eu não tenho certeza. Não quero me arriscar e apagar ali o arquivo anterior. Então aqui, vamos pegar aqui o terra. Estou desenhando dessa forma aqui para ficar igual todos eles aqui. A gente perceber que é tudo o mesmo circuito. Depois a gente pode até simplificar isso aqui, né? Como a gente fez com o canônico. Será que vai ficar igual aqui? Pronto. Agora tem que pegar um display aqui. Que vai ser o resultado. Acho que agora já vai funcionar, hein? Vamos ver então. Vamos rodar, vamos ver se vai dar certo. Claro que. Ah, mas aqui tem um detalhe, hein? Eu tenho que ver o carry out aqui. Então eu tenho um overflow aqui. Então, posso pegar aqui mais um display.
agora sim. Overflow. Salvar e vamos rodar. Vamos ver zero aqui. Ué. O que está vindo aqui? Não, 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 tem coisa errada aqui, hein? Vejamos. Por que está dando menor ali? Tem coisa errada. Esse daqui está dando problema. Ah, já sei, já sei. Já sei. É o seguinte, eu fiz errado aqui. O que aconteceu aqui? Isso daqui é o carry, isso aqui é a soma. Então, vamos apagar todos esses aqui. Eu corrijo o primeiro ali, depois é só fazer um paste aqui. O problema é que aqui vai ficar ruim. Mas tudo bem. É só ajeitar aqui depois. Vamos lá, zero mais um, ok. Agora um aqui, e tem um efeito assíncrono, então dá uns bugs aí de vez em quando. Ok, então isso aqui é 16, pronto. Vamos ver aqui. Vamos já subir bastante aqui. 6 mais 2, 8. 6 mais 4, 10. 12. 16, 17, 18, 19, 20. E aí vai. Vamos ver qual que é o máximo número que ele permite colocar aqui. Acho que vai ser 1i. Exatamente, 1 seria 30, que é 15 mais 15. Agora, com isso daqui, dá para a gente fazer um monte de outras coisas aqui. Por exemplo, não stop aqui, salvar. Vamos salvar com outro nome para não sobrescrever. Aritmético 10. Já estamos no final da aula. A gente pode fazer aqui o
Eu não vou copiar agora para o PowerPoint. Eu faço isso depois da aula, para não gastar nosso tempo aqui. Então, a lousa virtual já vai ser atualizada com isso daqui. Mas, aqui, olha só, eu posso fazer aqui um multiplicador por 3. Como seria o meu multiplicador por 3? É só fazer aqui ele transladado. Aqui, ó, eu apago isso daqui. Então, eu tenho só uma parcela. Então, aqui é o input. Agora, aqui ele vem com um shift, né? Então, é 1 mais 2, 3. Pô, mas o que eu fiz aqui, gente? Deixa eu corrigir aqui. Cadê aqui? Eu posso aqui fazer um barramento aqui, acho que vai ser mais fácil. Fica mais fácil para sair pegando aqui as coisas do que colocar desse jeito aqui. Então aqui é o input. Esse aqui é o último dessa aula aqui. Gente, já encerra. Então, hoje foi uma aula sobre circuitos aritméticos. Aqui, com esse shift aqui, a gente está vendo também o multiplicador por 2. Então, no A. Eu pego o bit direto aqui. Na entrada 1, na parcela 1. Agora na parcela 2, eu pego ele shiftado, deslocado. Deslocado ele multiplica por 2, né? Então 2 mais 1, 3. Então eu estou multiplicando por 3. Aqui não vai ter. Então esse daqui vai receber zero aqui, né? Vou dar um F4 aqui. Será que vai dar certo? Vamos ver então. Vamos rodar. Vamos lá, 0, 1. Não, eu peguei algum endereçamento errado aqui. Vejamos. Eu peguei ao contrário? Eu peguei ao contrário aqui. Que droga. Deixa eu zerar isso aqui.
Vejamos então. Zero. Opa, continuando, não funcionando. Mas eu multipliquei por 3. Ah, já entendi o que aconteceu aqui. Peguei errado aqui. Essa entrada aqui. Pô, mas tá difícil aqui, hein? Não era pra ser tão difícil assim, mas. Então isso daqui. Ele vem para esse bit também aqui, desloga por 2. Vejamos aqui. E aqui também. Isso aqui tem que ir em zero, então. Três, seis, nove, 12, 15, 18, 21. Ué. Aqui temos um problema. Por que não foi aqui o. Agora que deu um problema aqui, hein? Vamos de novo aqui. O que que eu fiz de errado aqui, gente? Vamos ver. Zero, três, seis, nove, 12, 15, 18. 18, 21. Agora vai para o 24. Agora que vai dar o erro aqui. Esse bit vem para cá. Então, aqui era para ser 15H, 5, 6, 7, 18H. Era para ser. Mas por que ele vai apagar esse cara aqui? Vamos ver aqui. Então, aqui eu fiz alguma ligação errada. Esse bit aqui não era para ter apagado. Aqui eu deveria somar. Deixa eu ver aqui. Eu tenho que deslocar ele. Deslocar o bit. Ah, tem que ter mais um aqui.
Tem que ter mais um aqui desses. Ah, tá certo, entendi. Entendi o que aconteceu aqui. Tá faltando mais um aqui. Tá faltando um bit. Vamos lá, que difícil, hein? Achei que seria mais fácil, mas não, me enganei. Porque como eu tenho que deslocar um bit, então ele gera mais um bit aqui. Tem que ter 5 bits. Mas agora aqui tem que subir tudo isso aqui. Porém, esse bit aqui ele já caducou. Então aqui vai ser o zero. Vamos ver então aqui, faltou esse bit ainda aqui, mas vamos ver se pelo menos o 18H ele vai colocar ali. Vamos começar do início aqui para garantir que não errou nada aqui. Vamos ver: 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, aqui 24. 24, 27, 30. Agora sim, agora o próximo aqui já vai dar erro aqui, porque faltou colocar mais um bit. Então vamos descer isso aqui. Ok. Vamos reiniciar aqui para garantir que a contagem está correta. 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 16, mais 8, 24, 27. 30, 16 mais 14, 30, 33, deixa eu ver, 32 mais 1, 33, isso, 36, 39, 42, deixa eu ver aqui, 32 mais 10, 42, ok. 45. É, 3 vezes 15, 45, isso mesmo. E aqui, zero. Perfeito. Então, aqui está o nosso multiplicador por 3. Mas dá para simplificar isso. Por causa desse chuveirinho que tem aqui, né?
Então, antes de terminar a aula, vamos salvar isso aqui. Save as 11. Então, isso daqui é zero. Zero aqui equivale a eliminar isso aqui. Então, aqui estamos fazendo um half adder aqui. Então, isso aqui é zero, ele vai desaparecer aqui. Então, aqui eu coloquei o elemento neutro, então isso aqui vai desaparecer também. Agora. Isso aqui. Agora me deu um branco aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui. Ah, isso aqui é zero. Vai eliminar esse aqui e vai eliminar esse aqui. Porque é o elemento dominante. Elimina. Então aqui ele vem direto. Ah, aqui também, isso aqui é zero. Isso aqui é zero. Então vai eliminar também isso aqui. Então aqui ele vem direto para cá. Vai simplificar bastante, hein? Agora isso aqui vai ser sempre zero. Então aqui também, aqui é o zero. Agora aqui é zero, zero, vai eliminar essas aqui. Aqui é sempre zero, que é o elemento neutro, então essa porta aqui desaparece. Mas aqui também dá para simplificar aqui. Vamos dar um zoom aqui. Aqui o zero aqui, esse cara aqui vai eliminar esse aqui. É um half adder aqui também. Agora, o zero aqui vai eliminar essas ends. E aqui, então, vai direto.
Não sei se eu salvei ali. Vou salvar com outro nome aqui para não perder o que estava feito. Vamos ver se vai funcionar. 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 32 mais 33, isso, 33, 36, 39, 42, 45. Pronto. Então aqui está o nosso circuito multiplicador por 2, por 3. Aí você pode fazer multiplicador por 5, por 7, é só ir fazendo aí as combinações aí do shift com o somador. Então, ó, 21 e 7, como eu sabia que não tinha ninguém mesmo aqui, então eu não me preocupei em extrapolar o horário, porque eu sei que todo mundo vai assistir a aula gravada. Então, pessoal, vamos ficando por aqui. Vejo vocês na nossa próxima aula ou no plantão de atendimento. Até mais, pessoal. Tchau.